E aí pessoal, meu nome é Leandro, seja bem-vindo a esse vídeo. Dessa vez estou aqui com o Galaxy S21. Vou estar mostrando para vocês uma função, né, que talvez está ativada no seu aparelho e você não está sabendo por que o telefone seu está reiniciando sozinho. Ou talvez você queira que seu aparelho reinicie sozinho de vez em quando para melhorar o desempenho dele. É bem simples, você vai vir em configurações. Configurações, né, vai estar aqui em cima, você vai rolar para baixo, né? Vai vir aqui, ó, em assistência do aparelho, bateria. Aí aqui você vai rolar para baixo um pouquinho, vai vir aqui, ó, em otimização automática. Clica em cima, aí vai ter essa opção aqui, ó. Reinicio automático. Clico em cima também, aí vai aparecer para você, ó. Reinicio quando necessário. Seu telefone será reiniciado automaticamente quando foram detectados problemas de desempenho, né? Ou seja, quando o telefone começar a ficar lento, ele vai reiniciar sozinho. Ou também você pode vir aqui, ó, reinicio agendado, né? Aí você pode colocar, vamos supor, toda quinta, sexta, quarta. Aí você põe um horário também que você quer, né? No meu caso aqui tá MPM, mas se tiver 24 horas, você vai selecionar 24 horas, né? Vamos supor, tiro 9. AM, né? Você põe OK, pronto. Nesse registro, eu selecionei aqui, né? No caso, quarta, quinta e sexta. Nesse horário aqui, o aparelho vai reiniciar automaticamente. Bem simples, né? Então, te ajudei? Gostou do vídeo? Se você compartilhe, inscreva-se e marque o sininho para não perder os vídeos. Obrigado a todos vocês, todos são incríveis. Então, tchau e até a próxima.